Obrigado por adquirir o treinamento Telecélula Old School presencial. Nesse vídeo vou demonstrar como acessar via smartphone as aulas do suporte do curso presencial, treinamento pré-curso e pós-curso. Para acessar as aulas do curso, acesse o site telecélula.com.br, clique no ícone Entrar na parte superior do site e entre com seu e-mail e senha fornecidos no e-mail de ativação da sua matrícula. Em seguida, após digitar o seu e-mail e a senha, clique no botão Entrar no site. Pronto! Agora você estará logado no site Telecélula. Clique no menu superior do site e então procure o suporte aluno presencial. Clique sobre o suporte aluno presencial e você já estará na área de treinamentos, onde você pode acessar os treinamentos que você tem disponível de forma presencial na Telecélula. Neste vídeo, vou demonstrar o treinamento 1, 2, né, nível 1, nível 2, onde você terá inicialmente os dados do aluno e logo em seguida você terá as 10 primeiras aulas pré-curso, ou seja, você deve assistir todas essas aulas antes do treinamento presencial e as 10 últimas aulas pós-curso. Após assistir às 20 aulas e confirmar que assistiu, você poderá imprimir o seu certificado com 80 horas de treinamento. Neste suporte, você também terá acesso à sua área de downloads e, é claro, a todo o material do seu curso, onde você poderá baixar as apostilas de referência, o cronograma e os arquivos anexos ao treinamento. Se você está iniciando, você deve então assistir às aulas do curso presencial antes, as 10 primeiras, antes de iniciar o curso. E a primeira aula, você vai rolando a tela para baixo, você terá sempre as instruções e o vídeo mais abaixo. Então aqui eu tenho o material da primeira aula, o material em PDF, que você pode clicar para fazer o download, e também a primeira aula, onde é mostrada aqui. Para isso, basta clicar no botão em vermelho Assistir videoaula agora ou tocar sobre Faça o login em conta, assistir, clique para assistir, que ele vai direcionar para a aula do YouTube. Além dessa aula principal, você também terá aulas adicionais. Na aula 1 eu tenho um vídeo adicional, dois vídeos, três vídeos, quatro vídeos, cinco vídeos adicionais à aula 1. E após assistir a aula 1 mais os cinco vídeos adicionais, vá para a aula 2. No caso, a aula 2, uma revisão do multímetro, onde você pode também baixar o material em PDF e assistir à aula 2. Vamos clicar agora no Assistir Vídeo Aula 2 para que você possa verificar então o treinamento. Você pode virar o seu celular para assistir a aula completa e pode assistir o treinamento. Deixa eu baixar um pouco a velocidade. Vamos colocar aqui aqui nós temos o multímetro em de bancada. velocidade normal. O professor Esse James aí multímetro está é de alta dando a precisão aula. e eficiência. Ok? Então É um assista multímetro essas mais aulas caro para que você possa. Deixa eu fechar a aula aqui. Vamos voltar na página da Telecélula. Pronto. E vamos continuar aqui. Bom, então temos aqui a aula 2, temos as aulas anexos, que também basta clicar para assistir, e assim por diante. Você vai assistir a aula 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e também todas as aulas em anexo. Então temos aqui, por exemplo, a aula 6 e temos as aulas adicionais à aula 6. A aula 6 e você tem mais 5 aulas adicionais. Quando chegar à aula 10, você está apto para vir fazer o treinamento presencial. Então, você deve assistir às 10 aulas, é muito importante, antes do treinamento presencial, tá? Após o treinamento, vai habilitar então as aulas 11, 12, 13 no curso nível 1, nível 2, até a aula 20. Você também deve assistir todas essas aulas e as aulas também que estão adicionais a essas aulas. Por exemplo, a aula 12, nós temos aqui a aula 12. E temos aula adicional, aula vídeo 1, vídeo 2, vídeo 3, 24. Aula 13, eu temos a aula 13 sobre troubleshoot de aparelho Samsung. E temos a aula adicional troubleshoot quando o aparelho não liga, né? E temos a aula adicional também a aula 13. E assim por diante. Software iPhone, quando o aparelho não liga com baixo consumo. E também temos a aula adicional dos iPhones também.
Então temos aulas adicionais aqui. Então é um suporte completo, você deve assistir todas as aulas, confirmar nesse botão verde aqui que assistiu a aula e após confirmar que assistiu todas as aulas, você volta lá em cima e tem aqui, ó, certificado liberado para imprimir. Basta eu clicar aqui e imprimir o meu certificado. Meus amigos, muito obrigado novamente por assistir esse vídeo, muito obrigado por escolher a Telecélula. Espero vocês aqui no curso presencial. Um agradecimento especial a você e até breve. Abraço!